no duto lá fora, lá perto da formiga. Tava fazendo a estética da formiga, o fio saiu lá no duto. Não, pera aí, mentira. Não, juro por Deus, porque a Jade tá mentindo Cal. Só pode ser Cal, pô. Tenho certeza, porque eu lembro bem. Saiu no duto logo após a morte. Se no final, pô, vocês podem me dar dislike e tirar da partida, pô. Não lutei, pô. Nossa, por gentileza aí, deixa eu passar em calça. O chip, ele tá no meio ali, aí ele saiu. Beleza, eu tenho as câmeras, o chip saiu do meio, rodeou ali e depois voltou de novo. Pode tirar o chip, pô. A Jade tá de Cal, só pode, pô. Pode, se eu não for, pode dar dislike na Jade no final, pô. Só pra ela parar de ser burra, velho. Não tô nada de Cal, não. É você saiu no duto, filho. Não viu o que eu vi, falando na Não deixar o chip se defender, você já votaram. Vocês já votaram, mano. Cala a boca, gente. Ai, chora, boy. Tira a Jade, pô. Tá tentando risar no final da Cal ali, pô. É Cal. Deixa eu falar que era um fio. Cala a boca, Jade. Que Jade? Bota a Jade aí. Falando merda aí, não deixa ninguém falar. Eu, né, Jade, burro do caralho. Sou eu, burro do caralho. Saí do duto, reporta essa Jade porque essa Jade. Tchau, vai dar pra colocar o cara no Jade. Some com a tua calça. Falei que o chip ia ser assassino, pô.